Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal, eu sou a G. Na dica de hoje eu vou estar compartilhando com vocês como descobrir qual é a placa-mãe do seu PC. Esta dica é muito importante para você que deseja descobrir qual é o drive da sua placa de vídeo onboard, o drive de áudio, o drive da placa de rede e enfim. Ou até mesmo para você que deseja fazer upgrade de hardware. Ok pessoal, a gente vai fazer aqui o download da ferramenta CPU-Z. O arquivo não requer nenhuma instalação, a gente vai escolher a opção em inglês, está no formato zip. Ok, agora vamos clicar aqui para fazer o download. O download vai ser iniciado aqui automaticamente, o arquivo é bem leve, tá pessoal? Assim que o download for finalizado, na maioria de vocês vai estar na pasta download este computador. Downloads, vocês vão acessar essa pasta aí com o arquivo de vocês vão estar aí. Vamos clicar com o botão direito do mouse em cima do arquivo, extrair para CPU-Z. E vamos executar aqui a ferramenta, não requer instalação. Nós temos aqui para 32 bits e 64 bits. AG, eu não sei qual é o meu tipo de sistema, vou mostrar vocês aqui rapidinho. Vocês vão vir com o botão direito do mouse em este computador, propriedades. E aqui vocês vão procurar por tipo de sistema, aparecendo aqui, no meu caso é um sistema operacional 64 bits, se no de vocês estiver aparecendo 32 bits, vocês vão executar a ferramenta de 32 bits, no meu caso é 64 bits, voltando aqui, vou clicar para executar, ele vai fazer aqui um scanner, né? Verificando todos os hardware instalados aí no PC. Logo na primeira opção ele mostra aqui qual é o seu processador, na aba CPU, Intel Core i3-3220 e o socket, tá pessoal? Para quem deseja fazer o upgrade, essa informação aqui é muito importante, socket 1155LGA. E na segunda aba nós temos aqui a placa-mãe, o fabricante e o modelo da placa-mãe. O fabricante é o MaxRock e o modelo da placa-mãe é uma H61M-HP4. Tem outras informações aqui também muito importantes, o tipo de memória DDR3 está em dual, o máximo que eu tenho de memória é 6 GB de memória, placas de vídeo, também ele vai exibir aqui as informações da placa de vídeo, informações básicas. Então está aí mais uma dica compartilhada com vocês, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, gostou deixa o like, se inscreva no canal para ficar por dentro de todas as novidades, nos encontramos até o próximo vídeo e tchau pessoal!